Olá, pessoal! Hoje vamos falar sobre o ventilador de mesa mundial Superpower VSP-30B, um modelo que promete eficiência e praticidade. Vamos conferir por que ele pode ser uma excelente escolha para você. O ventilador mundial tem um design moderno e compacto, com 30 centímetros de diâmetro e 6 pás que garantem uma excelente circulação de ar. Sua construção é robusta e estável, ideal para qualquer ambiente. Um dos grandes destaques deste ventilador é o seu desempenho. Com a tecnologia Superpower, ele oferece uma ventilação forte e eficiente, mantendo o ambiente fresco mesmo nos dias mais quentes. Outro ponto positivo é o baixo nível de ruído. Você pode usá-lo durante o dia ou à noite sem se preocupar com barulhos incômodos. O ventilador mundial também é fácil de usar, com controle simples e um design que facilita o ajuste da inclinação para direcionar o fluxo de ar exatamente onde você precisa. Em resumo, o ventilador de mesa mundial Superpower VSP-30B oferece um ótimo desempenho, baixo nível de ruído e facilidade de uso, sendo uma excelente opção para quem busca conforto e eficiência. Se você está em busca de um ventilador confiável, este modelo vale a pena considerar.